É isso aí, galera, nós somos Jenipapo, estamos aqui no Valendo no Orbis. nossa mente latente presa na sua calçada. Fotossíntese, fotossíntese, raízes afloram brotos em sua cabeça. Cajaca na sua cabeça. Cajaca, jaca, jaca, jaca aqui. Cajaca, jaca, jaca, jaca aqui. Cajaca, jaca, cajaca na sua cabeça. Semente latente presa na sua calçada. E é difícil regar uma semente latente presa na sua calçada. Fotossíntese, fotossíntese, raízes afloram brotos em sua cabeça. Cajaca na sua cabeça. Cajaca, jaca, jaca, jaca aqui. Cajaca, jaca, jaca, jaca aqui. Cajaca, jaca, cajaca na sua cabeça. É isso aí, galera. Muito obrigado por assistir o vídeo. Compartilhe, curta, mostra para o pessoal todinho. Eu sou Rafael Miranda, esse é a Tampinho, Dido Mariano, Hermano Silva, Adriano Sargasso. Nós somos o Jenipapo. Valeu. Sigam aí nas redes sociais. Até a próxima. Valeu, Orbis. Valeu. Oh, yes. A cidade cresce com plantas de concreto. E você fica sem meio edifício. E você fica sem meio edifício. E é difícil regar uma semente latente presa na sua calçada. E é difícil regar uma semente latente presa na sua calçada. Fotossíntese, fotossíntese, raízes afloram brotos em sua cabeça. Cajaca